Mas alguém olhou pra mim. Quem sou eu para ti? Improvável, mas escolhi. Mariana.
Olha aí. 7 horas da manhã. Tremendo. 7 horas da manhã, um pouco. Manhã. Não! O juiz ainda tá no lugar. Misericórdia. Não, vai não. Tá o menino, a hora dessa. Vem pra aí e sai. Olha lá, você vê. Água caiando, gelada. Brito fez a madrugada, amanheceu fumaçando. Ele entrou na água e foi na minha felicidade. Aí, ó. Faz o tempo ruim e as pessoas mesmo. Não tem nada ruim não. Meu Deus. Quer entrar lá, Felipe? Quer entrar lá? Aí, meu Felipe, tá com essa vontade. Ah, quer entrar lá, Felipe? Felipe, quer entrar lá? Quer entrar lá? Sou normal ainda. Quem sou eu? Eu não era escolha de ninguém. Jamais alguém olhou pra mim. Quem sou eu para ti? Improvável, mas escolhido. Incapaz, mas vencendo em ti. Mariana.